Na Bíblia, poucas pessoas gozaram de um privilégio de estar a sós com Jesus. Pouquíssimas passagens bíblicas nos mostram que até mesmo os discípulos conseguiam estar com ele em momentos particulares, onde era só Jesus e o indivíduo. Jesus estava sempre envolto em muita gente, ao redor de muita gente, sempre muito ocupado. Havia muitas demandas, né? Até os 30 anos, enquanto ele vivia uma vida ordinária, comum. Mas quando ele começa a mostrar quem ele é, quando o extraordinário começa a fazer parte de sua vida, ele já não consegue mais muitos momentos de tranquilidade. Você vê que quando ele quer ficar a sós, ele precisa se retirar para um monte, ele precisa criar um ambiente pouco interessante para as pessoas, que não seja muito confortável para essas pessoas. Por que é que ele se isolava? Porque o monte era mais poderoso? Não. Por que é que ele ia orar na madrugada? Porque quando ele fazia assim, diminuía a intenção das pessoas de acompanhá-lo. Porque era madrugada, era perigoso lidar com algum animal selvagem, era muito frio a madrugada normalmente. Então, ele tomava algumas decisões muito simples para buscar ficar sozinho. Mas todas as vezes que ele vinha para os lugarejos, para as pequenas cidades, inevitavelmente ele estava envolto nas multidões. Ou seja, pouquíssimas pessoas tiveram o privilégio de estar face a face com Jesus sozinhas. E hoje eu quero mostrar para vocês duas dessas passagens, só para que possamos refletir um pouco sobre elas. Dois encontros, uma mulher e um homem. Meu propósito é trazer uma visão universal, é mostrar que para Deus, todos nós, independente de homens ou de mulheres, receberemos dele a mesma oportunidade de mudarmos de vida. Eu tenho mostrado sempre para a igreja que desde o Gênesis, quando Deus cria homem e mulher, quando os dois cometem erros e cada um, certo, se tornam responsáveis por Deus de seus erros, Deus está falando de igualdade. Quando olho para um pouquinho mais à frente no Gênesis e vejo a hora da instituição da oferta, eu vejo duas pessoas ofertando, Caim e Abel. Olhamos um pouco mais à frente, nós vamos ver as oportunidades sendo concedidas de forma igualitária. Você olha para a cruz do Calvário e o que você vê? Duas pessoas. O que você vê no centro? O Salvador. O que ele pode? Salvar as duas. O que ele faz? Salva uma. E por que ele salva uma? Porque a outra não tem muito interesse em vida eterna. O que a outra quer é descer do madeiro e continuar sua vida. Ele não consegue entender. Não era maldade do ladrão da esquerda. Ele simplesmente não conseguiu compreender a proposta que lhe estava sendo oferecida. Mas ela estava sendo oferecida. Quando nós olhamos para isso, é importante enxergarmos que Deus nos concede oportunidade. O grande problema é que a sua história não começou em você. Ela pode ter começado, e certamente começou, no seu pai, no seu avô, no seu bisavô. Então tem muitas pessoas que tomaram decisões anterior a você. E essas decisões, talvez, elas não foram compatíveis com a pessoa que está do seu lado. Então hoje você pode ver alguém que parece ter mais vantagens do que você na vida. Mora numa casa melhor, já pode andar num carro, tem um posicionamento intelectual melhor.
pode usufruir de algumas coisas que quando você olha, você diz, poxa, mas não é, certo isso que eu estou vivendo. Poxa, hoje eu moro numa comunidade carente, numa palafita, e o fulano pode morar numa Alphaville. Beleza, legal, você tem total razão. Mas vamos buscar um pouco atrás, duas ou três gerações, e vamos descobrir de onde é que os bisavós daquele que estão ali no Alphaville vieram. Às vezes da mesma cidade que veio seu bisavô. Às vezes eram até vizinhos, estudaram na mesma escola. Então é muito importante nós entendermos uma coisa, se você quer caminhar com Deus, é que Ele é justo. É muito importante entendermos que a Bíblia diz que o Deus é amor, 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 amor. Mas, e o que é fogo consumidor que Ele também é? E o que é justiça que Ele também é? Será que muitas vezes eu não estou tentando manipular uma informação para que ela me favoreça? Então eu quero te mostrar rapidinho, sabe? Porque hoje eu quero mostrar para você a samaritana, porque o meu assunto hoje é água, é isso. Samaritana e Nicodemos. Duas pessoas que conseguiram o que poucos conseguiram, estar a sós com Jesus. A samaritana consegue estar a sós com Ele no Poço de Jacó. Nicodemos consegue estar à noite com Jesus, pois vai abordá-lo às escuras, aproveitando uma oportunidade. Você pode ver, o único a narrar a história de Nicodemos é João, provavelmente porque Jesus contou para ele o fato que aconteceu. Sabe quem veio me procurar ontem? João, o Nico. Falei com ele assim, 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 assim e assim. Mas os dois, para nós, quando nós olhamos para a água, o que, que é água para nós? Algo tão banal. A gente estava passando ali agora, com essa chuvada, a pressão do cano aumentou. Tem um cano quebrado ali, certo? Se uma água daquela dali, aquilo que tem ali, vazar naquela quantidade o tempo inteiro, certo? Em alguns lugares do percurso do Egito até Israel, vira uma cidade. Nós não sabemos o que é água. Quando a Bíblia fala de água, para nós é aquilo que sai na nossa torneira. Você está entendendo? Tem uma historinha que, se você parar em alguns lugares na caminhada do Egito para Israel e for comprar uma Coca-Cola, ela custa 5 dólares. E um litro de gasolina pode custar 60 centavos. Estou só usando uma linguagem aqui, ok? E aí tem uma história de um cara que reclamou e disse: amigo, isso é um absurdo. Uma Coca-Cola custar 5 dólares e um litro de gasolina 60 centavos. Aí o balconista veio, colocou o litro de gasolina e falou assim: então bebe. Aí você vai descobrir por que o preço daquilo que se pode beber é tão caro. Todas as vezes que a vida vai se estabelecer, a primeira coisa que se descobre é se naquele lugar tem água. Se você não sabe, Jesus ficou 40 dias sem comer, mas teria morrido depois de 3 dias sem água. Quando a Bíblia fala de água, ela está falando de vida, de oportunidade, de crescimento, de expansão. Onde a água está, por isso o Jordão, você vai olhar na Bíblia, sempre, sempre percorre lá, e você vai descobrir o que é que a água pode fazer. Então essas duas passagens, rapidinho, certo? Que eu quero refletir com você. Coloca para mim, Evangelho de João, capítulo 1, ou melhor, capítulo 4 primeiro. Vamos dar uma olhadinha no assunto sede, girando em torno de água, e a primeira é a mulher samaritana. Isso. Quando o Senhor veio a saber que os fariseus tinham ouvido que Jesus fazia e que batizava mais discípulos que João,
Ora, ainda que Jesus mesmo não batizava, mas sim os seus discípulos. Ele saiu da Judéia e foi outra vez para a Galiléia. Era necessário passar por Samaria. Foi ter em Samaria, numa cidade chamada Sicar, junto à herdade que Jacó havia dado para seu filho José. Estava ali a fonte de Jacó. Jesus, cansado do caminho, assentou-se junto à fonte. Certo? E veio uma mulher de Samaria tirar água e disse: Jesus, dá-me de beber. E ela disse: como tu, sendo judeu, me pede beber a mim, que sou mulher samaritana? Aparentes, porque o judeu não se comunica com o samaritano, fecha o parente, bota uma pontuaçãozinha aí. Jesus disse: mulher, se tu conheceras o dom de Deus e soubesse quem é o que te diz, dá-me de beber, você é que me pediria e eu te daria da água viva. Ela disse: o poço é fundo, o senhor não tem com o que tirar, és tu maior que o nosso pai Jacó, que bebeu ele mesmo deste poço, como também toda a sua família e todo o seu gado. Jesus disse: mulher, aquele que beber desta água tornará a ter sede, porém aquele que beber da água que eu lhe der nunca mais terá sede. Note que o assunto é água, preste atenção, depois você confere. Água, ok? O assunto aqui é água. Uma mulher está indo buscar água. O que tem lá? Dois poços. É isso aí, cara. Criança é assim mesmo. Louvado seja Deus. Se está chorando é porque está com saúde. Isso. O que tem lá? Repita comigo: dois poços. Isso. Mas, pastor, a Bíblia diz que tem um poço só, o poço de Jacó, a herdade que ele deixou para José. Bom, isso é o que tem o H2O. Tá certo? Bom, o que aquela mulher tem ou sabe que vai ter? Sede. Não significa que ela está com sede no momento que está tirando água. Como ela não tem uma água encanada como nós, ok? O que ela faz? Ela vai atrás da água. Ela sabe onde a água está. Ela sabe. Ela sabe que para tirar a água, ela vai precisar de algumas ferramentas. Ela sabe que o poço é fundo, ela mesmo disse a Jesus. E ela sabe que precisa de uma corda para acessar a água que está no fundo. E ela precisa também de um recipiente para conduzir a água para casa. Então note que ela está totalmente equipada para aquilo que deseja. Ela sabe onde a água está, onde é o poço. Ela sabe que o poço é fundo, então ela leva a corda. E ela sabe que precisa de um recipiente para levar a água para casa. O que ela não sabe é que, além de uma vida física nutrida pelo H2O, pela aguinha, ela também precisa de uma outra água. Uma água que não tem naquele tipo de poço. Então, quando nós olhamos para esse texto, nós vemos um poço do lado de outro poço. E vem uma mulher totalmente preparada para tirar daquele lugar um tipo de água. Mas o outro tipo, ela nem sabe que existe. Quando Jesus começa a se apresentar para esta mulher, a primeira coisa que ele diz: me dá um pouco de água. Me dá um pouco de água. Me parece que, querendo botar a mulher num posicionamento de vantagem, ele inicia uma abordagem a uma mulher que tem sérios problemas com homens. Sérios. Ela não era mais uma garotinha. Já passou por 5 relacionamentos frustrados, está dividindo um cesto de um homem que não é dela, ou seja, está vivendo um adultério. Até o presente momento, ela sempre encontrou homens que queriam tirar proveito de seu corpo. Mas preste atenção, na Bíblia, deixa eu fazer uma analogia aqui: o 7 é considerado um nome, um número perfeito, sim ou não? Sim ou não? Ela já teve quantos homens? Então está na hora de encontrar o 7º. Jesus, o 7º homem, ele não quer seu corpo. Ele não quer prazer com ela. Muito pelo contrário, ele quer oferecer a ela o prazer. Quando ela chega para buscar, ele aborda ela e ela, confusa, diz: como o senhor tem coragem de falar comigo, se o senhor está vendo que eu sou uma mulher, e esse não é o nosso protocolo? O senhor está vendo que eu sou uma samaritana e há uma divergência entre nossos povos?
O senhor está quebrando muita coisa por causa de uma sede, aliás, que ele nem tinha, porque o texto não diz que ele pediu água para ela porque tinha sede, ele quis apenas abordar. Mas quando ela olha para isso, ela diz: como o senhor ousa falar comigo? Ele diz: se você conheceras o dom de Deus e você soubesse quem eu sou, você é que me pediria água. Ela disse: aí o senhor não está entendendo. Deixa eu explicar uma coisa. O senhor não tem como me dar água. Porque se o senhor tivesse como me dar água, o senhor já teria bebido. Eu vou falar para o senhor: o poço é fundo. E eu não estou vendo o senhor com nenhuma ferramenta capaz de tirar aquela água. E ele está dizendo: mas eu não estou falando daquela água. Eu estou falando da felicidade que você está buscando. Eu estou falando da plenitude que você está buscando na vida. Eu estou falando que você, mulher, está buscando felicidade, satisfação, prazer e realização no poço errado, com decisões erradas. Porque é isso. Qual é o problema da felicidade? O problema é que todo mundo deseja alcançá-la. Mas o problema é que onde ela vai estar? O que é ser feliz para você? É grana no bolso? Beleza. Você acha que quem tem dinheiro no bolso é feliz. Então você imagina que nas grandes mansões, nos lugares, certo? Onde o dinheiro está presente, todo mundo é feliz. É isso? Bom, eu vou ser feliz se eu tiver filhos. Então todo mundo que tem filhos é feliz. Eu vou ser feliz se eu casar. Então todo mundo que casa é feliz. Eu vou ser feliz se comprar uma casa própria. Então quer dizer que uma pessoa que não tem muito dinheiro, que não tem filhos, que é solteira e que mora de aluguel, ela é sentenciada à infelicidade? Não. Jesus está mostrando para ela o seguinte: a senhora tem sede. E quando é sede do seu corpo, a senhora sabe onde buscar e tem ferramentas para levar. Mas quando é sede de alma, eu vou falar para a senhora: eu sou, certo, uma fonte de água viva, que vou entrar na senhora e a senhora nunca mais vai ter sede. Nunca mais a senhora vai precisar de nada para te fazer feliz, porque feliz eu vou te fazer feliz. Você está entendendo? Hoje as pessoas estão buscando por isso. Eu quero ser feliz se eu tiver isso. Eu não vou ser feliz. Eu não vou. Então tá bom. E se você não alcançar o que quer? Você mesmo determinou a sua infelicidade. Se eu não tiver filho, eu não sou feliz. Então tá bom, cara. É isso? Sua felicidade está condicionada a essa situação? E se você não alcançar? Porque às vezes o que você almeja tanto para você não é o que Deus tem para você. E aí? Engole essa. Mas sabe o que me encanta? É que ela não entende, mas entra no negócio. Ela falou: o poço é fundo, o senhor não tem com o que tirar, o senhor é maior que o nosso pai Jacó, que bebeu ele mesmo deste poço, toda a sua família e todo o seu gado. Jesus falou assim: ô mulher, vou falar uma coisa para tu, escute só. Quem beber dessa água, volta aqui para buscar amanhã. Agora, quem beber de mim não precisa de ir mais a lugar nenhum, porque eu sou suficiente para fazer qualquer pessoa ficar saciada. Ela pensou que ele estava falando da água. Ela falou assim: aí, Jesus, então me dá dessa água aí, pô, para não vir mais buscar essa. Ele deve ter falado: difícil. Você não entendeu nada. Então vamos mudar de assunto. Não queria mexer nisso, mas vou. Vai chamar seu marido. Aí ela falou: marido? Caraca, vamos voltar para a água. Que eu acho que eu ia ficar mais confortável. Deixa eu explicar ao senhor. Eu não tenho marido, não, moço. Eu sou solteira. Aí ele falou: pois é, dona. A senhora não tem, porque a senhora já teve 5, já está com um que nem é seu. Ela falou: fofoca terrível. Ela não sabe que ele é Jesus. Então ela deve estar falando: puxa vida,
descobriu quem eu sou. Caramba. Ô moço, eu estou vendo que o senhor é profeta. O senhor é alguém diferente. O senhor não é igual aos outros homens que eu encontrei. O senhor é diferente. O senhor sabe o meu passado. O senhor sabe quem eu sou. O senhor me conhece. E eu não sei nada a seu respeito. Essa é a grande questão. Pare para pensar nisso. Ele sabe quem nós somos. Poucas coisas você sabe a meu respeito. O que você sabe a meu respeito? Você me conhece há quanto tempo? Você não sabe o que eu passei na infância, na minha adolescência, na minha juventude, os traumas que eu já enfrentei, as escassez, os problemas, tudo que eu já... E ele sabe de tudinho. E mesmo assim, me deu a oportunidade de me oferecer uma água que uma torneira não me dá. É muito importante nós entendermos isso. Jesus está mudando a história dessa mulher. E pense num troço absurdo, é o que ele vai fazer com ela. Ele conversa com ela e fala coisa com ela que ele não disse para seus discípulos. Ele dá instruções. Quem é essa mulher para receber isso? Sabe onde os discípulos dele estão? Enquanto ele está conversando com a mulher? Na cidade de Samaria. Sabe o que tem lá? Muita gente que Jesus quer salvar. Jesus diz para seus missionários, 12 missionários, vão até Samaria comprar comida. E eles vão para comprar comida. A mulher veio para pegar água. Olha só, quando Jesus termina de conversar com ela, ela deixa o cântaro. Depois você dá um deixa eu ver se eu consigo te mostrar aqui. Põe o 4:28, por favor, para adiantar. Eu estou adiantando porque no segundo eu consigo pregar o texto inteiro. Agora eu tenho que abreviar. Isso. Deixou, pois, a mulher o seu, era com cântaro que ela ia fazer o quê? Apanhar? Ela foi apanhar água. Levou a água. Levou ou não? Levou. Só não levou o H2O. Entendeu? É isso que eu quero que você entenda. Ela levou. Só não levou a água do poço. Ok? Foi para a cidade, correu e disse àqueles homens. Olha o que ela disse para os homens. Gente, encontrei o Messias. Samaritano esperava Messias também, sim ou não? Sim. Agora, um Messias que conversa com a dona, com essa reputação, aí também não, né, gente? O Messias tem que bater um papo com você. Uma pessoa santa, imaculada. E lá na sua casa, te abordar, falar comigo que sou o pastor Cláudio. Vai lá na... para pegar uma dona dessa reputação. Ela falou assim, encontrei o Messias. Falou comigo. Os caras devem ter falado, vê se o Messias vai aparecer para a senhora. Essa carga tributária da senhora para pagar. A senhora não tem vergonha? Não, o Messias já nunca vai dar confiança para a senhora. Esse é que é o problema, gente. O diabo usa isso contra nós. Porque muitas vezes ele pega a nossa reputação, que nós não somos flor que se gera, sim ou não? E isso. E aí diz, você não merece, você não, Jesus, entrar em você, entra nada, eu não estou querendo entrar. O Satanás fala, imagine Jesus, de tão sujo, só que ele sabe quem nós somos. E a mulher está falando, encontrei o Messias. O cara falou assim, e ele falou o quê? Falou, tudo que eu fiz. Aí eu acho que ele falou, então eu quero ir lá dar uma olhada. Pelo menos alguém teve coragem de falar com a senhora. A senhora deixar essa vida sem vergonha da senhora. Não pode vir um homem, esse furor uterino que a senhora tem. Foi lá, Jesus está quietinho, certo? Só que quando ela volta, quem é que já está lá? Os discípulos com a comidinha, sim ou não? Eles foram comprar comida onde? Em Samaria. E ela também foi em Samaria, foi ou não foi? Eles trouxeram quantas pessoas para receber Jesus como Senhor e Salvador? Os discípulos? Ninguém. E a mulher? Vem assim, ó, evangelista. Jesus pega um cara cheio de demônio e transforma em evangelista. Não tem problema, não sei quem você foi. Ele não está olhando para quem você foi. Ele está olhando para quem você pode se tornar nele. As pessoas olham para o nosso pá. Jesus olha para o nosso futuro, gente. Vem a dona. Eu imagino Jesus olhando para os discípulos.
aquilo é que é evangelista. Olha como é que a dona vem cheia de alma e vocês vêm cheia de sacolinha do supermercado. O que é que ela trouxe? Gente que também tinha sede. Quando você olha para essa mulher, você descobre um evangelho que pode mudar pessoas na hora. Porque tem gente que muda na hora. Deixa tudo para trás. Passa a ler a Bíblia, a orar. Tem gente que muda instantaneamente, sim ou não? E de forma descarada. Mas esse não é o único modelo. E aí eu quero te mostrar o outro camarada que também encontrou com Jesus sozinho. O tal do Nicodemos. O assunto também ainda continua sobre água. Só que não é uma água para beber, é uma água para tomar banho. A água do Nicodemos, certo? É uma água simbólica que Jesus está falando. E coloca aí João 3, 2. Note que eu peguei os dois textos para ficar fácil. João 3 e João 4, que depois fica fácil você conferir em casa. Lê essa história. João capítulo 3, verso 2. E foi ter de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer esses sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Preste atenção. O que ele tem? Sede. Mas pastor, que sede? Ele não tem cântaro, ele não tem corda, não tem água aqui. Nicodemos tem uma questão na sua mente, ele não consegue entender. Quando a Bíblia diz sede e fome de justiça, ok? Ela não está falando de uma sede de água. Então é uma linguagem figurada. O que nós estamos vendo é um homem que ele tem sede, ele quer respostas, ele não está entendendo o que está acontecendo, ele está olhando para Jesus e as coisas não estão se encaixando. Então ele aborda Jesus e consegue fazer isso sozinho. De noite foi ter com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que és mestre vindo de Deus, porque ninguém pode fazer esses sinais que tu fazes se Deus não for com ele. E Jesus disse: Nicodemos, certo? Aquele que não nascer de novo não pode entrar no reino de Deus. Nicodemos diz: mas como pode ser um homem velho nascer de novo? Poderia ele voltar ao ventre de sua mãe para nascer? Aí Jesus usa água. Não, aquele que nascer da água e do Espírito. Aquele que nasce da carne é carne, aquele que nasce do Espírito é Espírito. Preste atenção, porque a água está aqui agora e numa outra posição. Ok? Jesus está falando literalmente sobre o batismo, sobre um momento de arrependimento. Eu acho que esse é o grande desafio que nós enfrentamos no momento, na questão de igreja. A dificuldade de nos arrependermos. A estrutura é tão comum, é tão normal, o que as pessoas fazem se tornou tão comum que a mente, ela está com dificuldade de ser confrontada. Então hoje as pessoas têm dificuldade de se arrepender. Se arrepender por quê? Por que que eu preciso? O simbolismo do batismo, ele me diz assim: eu fiz algo de errado? Fiz. E o que é que eu preciso? Eu preciso de arrependimento. Quando eu desço as águas, eu declaro que a partir de agora, eu sou um homem, certo? Que me propus a viver uma nova vida em Cristo, com Cristo. Uma água que vai me purificar, pegar meu passado, jogar fora e agora me conscientizar de que eu preciso, dentro da palavra de Deus, ok? Ver a minha história mudando. A diferença de Nicodemos para mulher samaritana é a mudança. Quando você lê aqui João 3, a história acaba e Nicodemos vai embora para casa. Ele não vai buscar ninguém, ele não vai fazer nada, ele não vai voltar. Aliás, você não vai ver Nicodemos de novo voltando para Jesus. Não há registros. Mas coloca para mim aí, eu acho que é capítulo 7 de João, verso 51. Bota aí, eu acho que é isso. Isso. Ah, volta um pouquinho no 50 para ver se aparece o nome dele para o pessoal entender. Nicodemos, que era um deles, o que de noite
fora ter com Jesus, disse-lhes, agora o 51, porventura, condena a nossa lei um homem, sem primeiro ouvir e ter conhecimento do que faz? Verso seguinte, responderam-lhe eles e disseram, és tu também da Galileia? Examina e verás que da Galileia nenhum profeta surgiu. Verso seguinte, e cada um foi para sua casa. A história do Nicodemos sempre é assim com Jesus. Termina, cada um foi para sua casa. Jesus foi para dele, Nicodemos foi para dele, e parece que não aconteceu nada. Nesse texto de João 7, estão acusando Jesus de ter demônios, de ser um charlatão. Nicodemos então entra e diz, gente, presta atenção, nós não tratamos as coisas assim. Não é assim que tratamos. Vamos trazer Jesus aqui e vamos ouvi-lo. Aí os outros disseram, que é isso, Nicodemos? Não há necessidade disso. Olha para as escrituras, da Galileia nunca surgiu profeta, cara. Que é? Nicodemos calou a sua boca e foi para casa. Ele é crente? Não sei. Porque o modelo de crente que nós estabelecemos são aqueles reativos momentâneos. É a mulher samaritana, é quem vai para o embate. Capítulo 19, verso 38, por aí, irmão, me ajuda aí que eu estou terminando. 38, 39, é por aí. Isso. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mais discípulo de Jesus, ele estava andando com quem? Com quem? Vamos lá, bota o verso seguinte, depois eu volto nisso, só para você entender. Foi também? O José de Arimateia estava andando com quem? O José de Arimateia era discípulo de Jesus, porém, ele andava com? Que provavelmente era discípulo de Jesus, porém, hein? Aprenda uma coisa, tem lugar e ambientes que você pode viver com Jesus explicitamente e tem liberdade para falar, e dá para falar e dá para expor como uma mulher samaritana. Mas tem lugar que não dá para falar, tem ambientes que não dá para seguir o mesmo modelo. Só que se pessoas não seguem o mesmo modelo, inevitavelmente nós tratamos ela de forma diferente. Quando nós olhamos para essa história, esse é o Nicodemos, o mesmo que estava no capítulo 7, o mesmo que estava no capítulo 3, o mesmo. E ele encontrou com Jesus e teve uma transformação. Mas como ela não segue o padrão, e é esse o problema. Hoje nós precisamos de pessoas cheias de Cristo para estar em todos os lugares. Lugares mais tímidos que você para falar e para expor. Tem que ser um pouco mais delicado, ok? Ambientes um pouco mais desafiadores, que você precisa de uma estratégia, muitas vezes, oculta. Ah, mas não pode. Ah, não pode. O diabo pode vir de lá para cá trabalhando de forma oculta, trazendo pessoas cheias dele para dentro de igrejas. E nós não podemos sair daqui cheio de Deus para outro lugar para mudarmos a história. Então descubra a maneira que Deus quer te usar. Se o ambiente dá para ser explícito, seja explícito. Seja como uma mulher, largue tudo, vá até lá e diga, eu achei alguém que mudou a história da minha vida. Mas o Nicodemos não disse, gente, eu conversei com ele de noite, sozinho, só eu e ele. O Nicodemos falou isso? Porque se ele falasse, ele seria expulso do local. Hoje, todas as áreas, sabe por que as artes estão o que estão? Porque os cristãos não foram para elas. Porque, preocupados com a persuasão que ela poderia fazer na sociedade, disseram que as artes eram do demônio. A política é do demônio. O sexo é do demônio. O dinheiro é do demônio. É tudo do demônio. E sobrou o que para a gente? É igual quando eu fui fazer a igreja e pintei de preto. Aliás, que nem é preto, é cinza. Certo? Mas aí, nossa, que é isso? Bom, se a gente pintar de amarelo, diz que é do Zé Pilintra. Vermelho é da Pomba Gira.
O branco é do espiritismo. Então eu não tinha cor para pintar. Porque qualquer cor alguém tinha dono. E pastor, por que você pintou de preto? Porque esconde as imperfeições, é mais barato aqui, alugado. Não precisava dar um grande... É só isso. Não, se eu vim aqui, um menino, que ele parecia um inferno. Não, inferno é a sua mente. Aí para onde você olha, você vê a escuridão. Nós temos que quebrar, é isso aqui, gente, transformável pela renovação da vossa, para que você descubra qual é a boa, perfeita e agradável vontade de... Então, eu não sei como é que Deus mudou a sua vida. Pare de falar, você mudou rápido, espere o outro mudar. Às vezes a senhora entra, se converte, seu marido muda da noite para o dia. E a senhora vem arrastando, mudando. Às vezes é a senhora que mudou na hora, porque tem áreas que um muda mais rápido que o... E isso é extraordinário. Então, vamos sair daqui para viver o Cristo. Pastor, o senhor não vai falar, falta 5 minutos de política hoje. Não vou. Nós só vamos orar. Se ganharmos no primeiro turno, eu não quero mais política na minha boca e nem na minha rede social, porque eu não estou aqui como pastor para ficar falando de política. Mas, pastor, o senhor já falou. É claro que eu falei, eu tinha que entrar no ambiente. Está certo? Hoje fiz minha última postagem, tirei uma foto com essa dona, postamos, cumprimos lá nossa obrigação de cidadania, porque eu sou pastor, posso falar de nada. Tudo que eu falo, eu sou pastor. Falo de sexo, não posso falar que eu sou pastor. Pensa, se eu fosse falar com ela, amor, vamos fazer sexo, e ela falasse, ô Cláudio, você é pastor. Você não pode falar disso comigo, não. Olha o Cláudio no sal. Aí eu vou falar de política, eu vou falar tudo que eu for falar, eu sou... Não, eu sou cidadão. Então nós vamos orar, nós já votamos, amém? Então se você é esquerda, se você é direita, nós somos irmãos. Uns, certo? Pensa de um jeito, outros pensam de outro, e aqui nós não temos nada disso, não. Certo? Quem ganhou, eu falei, Deus até cobrou algo de mim, muito, na live, eu estava na live, quando eu falei assim, não sai da minha boca uma oração para que o Lula ganhe. E aí o Espírito Santo falou comigo assim, mas também nunca saiu uma oração para ele ficar curado e se converter. Falei, sangue de Jesus tem poder. Terminou, eu falei, Senhor, cura aquele homem. Porque fala sério, às vezes infecta a nossa mente de um tal ponto que a gente até não se comporta mais como cristão. Então nós vamos orar. Eu não tenho medo das urnas, porque pensa num negócio maneiro, é urna. Se você deixar ela quietinha, ela só computa. Só faz a contagem. Eu tenho medo de gente. Aliás, eu tenho medo de pessoas sem gente dentro. Porque tem um montão de pessoas que não tem gente. São pessoas, não sei como é que eu usaria a palavra, mas sem gente. Então nós vamos orar por nossa nação e principalmente orar para que Deus nos use, certo? Ou como usou Nicodemos ou como usou a mulher samaritana. Tem sede, vinde às águas. Fique de pé. Acabou o culto, por favor, você vai embora. Porque eu vou pregar de novo, pensa. Feche seus olhos, pode fechar que ninguém vai pegar nada seu. Mas tem algo de valor seguro. Ah, pastor, aqui o senhor não faz apelo, queria caminhar com Jesus. Atrás daquela câmera ali, ó, tem uma sala com as cadeiras. Se você quiser caminhar conosco, dá um pulinho lá. Ah, mas não tem que confessar publicamente. Fica tranquilo que quando você tiver certeza de que é isso que você quer, você vai vir aqui e vai fazer essa profissão de fé, ok? E não adianta fazer agora sem ter certeza e nem saber o que quer muitas vezes, e a gente te instrui depois. Feche seus olhos. Me dá uma ajuda aqui, alguém no teclado, por favor. Feche seus olhos. Pai, em nome de Jesus, eu quero te agradecer por tua palavra, que nos mostra que muito mais do que o H2O, a água, que simboliza a vida, onde tem, a vida está envolta as águas, ao redor delas. Mas nós não precisamos apenas seres humanos, os outros seres, basta o H2O e é suficiente. Mas a nossa alma precisa de uma outra água, que todas as outras criaturas não têm necessidade.
mas nós temos. E essa água, que é exclusiva do homem, nós só a alcançamos em Cristo. Por isso, Pai, queremos ser felizes, mas que venhamos entender que não há felicidade sem uma alma preenchida pela Tua presença. Abençoa este povo que se chama pelo Teu nome, e que o reconhecimento dessa necessidade faça com que Te busquemos. Venhamos Te receber, ó Pai, como Senhor e Salvador de nossa vida. A transformação pode acontecer rápida, explícita ou vagarosa, como a de Nicodemos. Mas o importante é que ela aconteça e que andemos de fé em fé, de glória em glória, onde o amanhã será melhor, mais promissor do que o hoje. Toma nossa nação nas Tuas mãos. Já fomos às urnas, votamos e sabemos que o Senhor não decide quem é o presidente. O Senhor apenas já sabe, mas o Senhor não vota. Quem decidiu o presidente foi o povo, e não foram os evangélicos, porque eles são minoria. Quem vai eleger o presidente são os cristãos. E como cristãos, nós somos maioria no nosso Brasil. Guarde as nossas urnas, guarde as apurações, nos livra, ó Deus, da intervenção humana, e que seja o novo presidente ou que continue aquele que o povo escolheu. Mesmo se o povo escolheu errado, ó Pai, que seja o que o povo escolheu, não o que um grupo pequeno de pessoas que tem o poder, porque no céu tem alguém mais poderoso do que eles. E é isso que nós pedimos para a nossa nação, a olhar os nossos vizinhos com um sistema próximo do que eles querem instaurar no Brasil. Nós já vimos que não está dando certo, Pai. Que a Tua misericórdia se estenda sobre a nossa nação. Abençoe a todos. Leva-nos aos nossos lares, guardados por Tuas mãos poderosas. Livra-nos de todo mal. Que tenhamos uma semana de boas notícias, uma semana de bons negócios. Que o grande amor de Deus, nosso Pai, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as doze consolações do Santo Espírito de Deus seja para com todo o povo do Senhor, e todos digam: Amém. Deus abençoe, vá em paz.